você. Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal Uma Lingia. E eu estou aqui para ajudar vocês nas resoluções das questões de humanas. Bom, gente, a gente está corrigindo o Enem de 2012, caderno amarelo, primeira aplicação. É questão 17. Vamos lá. A questão diz assim: na verdade, é uma questão de geoglobal, geossocial, né? Sobre um problema aí do petróleo. E é de mais de geoespacial, geossocial, geoambiental, certo? Questão 16, questão 17. A maior parte dos veículos de transporte atualmente é movida por motores a combustão que utilizam derivados de petróleo. Por causa disso, esse setor é o maior consumidor de petróleo do mundo, com altas taxas de crescimento ao longo do tempo. Enquanto outros setores têm obtido bons resultados na redução do consumo, os transportes tendem a concentrar ainda mais o uso de derivados do óleo. Certo? Vamos para o comando. O comando diz assim: impacto ambiental da tecnologia mais empregada, impacto, né, ambiental. Da tecnologia mais empregada pelo setor de transportes e uma medida para promover a redução do seu uso estão indicados respectivamente Zen. A gente, igual aqui no comando, sempre quando eles colocam assim, respectivamente Zen, vocês têm que prestar atenção no comando. É meio chatinho, mas tem que prestar atenção. Na ordem, olha só: impacto ambiental da tecnologia e depois, uma medida para promover a redução do seu uso, certo? Frisa esses dois aí, se vocês puderem até grifar, fica mais fácil para poder resolver depois. Alternativas. Ai, gente, nossa, entornei café aqui em mim. Enfim, alternativa A: aumento da poluição sonora e construção de barreiras acústicas. B, incidência da chuva ácida e estatização da indústria automobilística. C, derretimento das calotas polares, incentivo aos transportes de massa. D, propagação de doenças respiratórias, distribuição de medicamentos gratuitos. E, elevação das temperaturas médias, criminalização da emissão do gás carbônico. Gente, o que que acontece? Essa questão é pegadinha mesmo. Estamos falando sobre o problema do petróleo. E a consequência disso, e a medida que pode ser adotada para sanar essa problemática. Então, a letra A: o aumento da poluição sonora, você já descarta, que não tem nada a ver o petróleo com a poluição sonora, né? Então, você já pode descartar a letra A. B: incidência de chuva ácida. Na verdade, estamos tratando mais do petróleo, não seria uma questão da chuva ácida. Apesar de envolver. Não, se bem que não. De veículos, de indústrias. Mas nós estamos tratando sobre indústrias. Não seria uma opção para ser a chuva ácida. Derretimento das calotas polares. Incentivo de transportes em massa. Na verdade, essa é a resposta. A da 17, a resposta seria a letra C. Mas, entretanto, porém, contudo, todavia, tem uma aqui que deixou meio na pegadinha também. Olha só. Tá. D, propagação de doenças respiratórias. Sim, também pode ser, né? Sobre inalação de fumaça, mas aqui não tá falando muito diretamente. Tá falando sobre. Mas não seria bem um problema, assim, uma questão mais séria para poder ajudar. Mas sim, poderia ser também. Distribuição de medicamentos gratuitos. Mas não seria bem, né, o objetivo dessa alternativa aqui. Doenças respiratórias. Poderia te colocar na dúvida entre a letra E, eu ficaria na dúvida. Ó, elevação das temperaturas médias, criminalização da emissão de gás carbônico. Tá, lembra? Aqui tem muito a ver com aquecimento global, elevação das temperaturas médias. Mas não, temperaturas médias, né? Poderia sim elevar a temperatura, mas a mais completa seria sim, derretimento das calotas polares. Certo? E o incentivo de transportes em massa tem a ver com o aquecimento global. O quê? Derretimento das calotas polares, petróleo, emissão de aqui, ó, quer ver? Redução do consumo, derivados do óleo. Que tem uma coisa assim mais completa, né? Sobre emissão de gás carbônico. Então, sim,
seria o derretimento das calotas polares, uma consequência mais grave, que tem muito a ver com o aquecimento global, e o incentivo de transportes em massa, transportes que não emitiriam muito esse poluente, certinho? Então, gente, espero que curtam, compartilhem, se inscrevam, espero que tenham gostado. E ajudem aí na divulgação do canal, que vai estar ajudando bastante. Tá bom? Até a próxima questão. Beijinhos e tchau, tchau.